Le Maqueron, macarrão ao vivo aqui em Juazeiro do Norte, é a nova sensação. E hoje é a nossa dica do nosso quadro gourmet. Fique ligadinho, você vai saber por que aqui muita gente vem escolher o seu prato. Sabe por que aqui você escolhe os recheios, você escolhe os molhos e também as massas. Super opção para você, Le Maqueron aqui, a rua Padre Cícero, número 1080. Fique ligadinho, programa Multimídia. Para você, na mais nova sensação da cidade. Quem vai contar a história deste sucesso é o Samir Ochoa. Samir, é uma satisfação tê-lo no Multimídia. Tudo bem, amigo? Tudo bem, Marcelo. E é um sucesso, é uma sensação aqui em Juazeiro, Samir? É sim, Marcelo. Graças a Deus, agora em Juazeiro, já vai fazer um ano que a gente está aqui, certo? Com esse trabalho do macarrão. Muito bom, sensacional. O pessoal está adorando. Aprovando, não é, Michel? E o que é legal, Samir, é que a pessoa monta praticamente o prato, né? É sim, aqui é o seguinte, são vários tipos de massas, diversos sabores e molhos. Só que é o seguinte, quem só vai pro seu prato o que você quiser. Não tem negócio de cardápio, de nada. Aqui só vai pro seu prato o que você quiser, Marcelo. Nada e mais. O que é muito bom também é você ver preparando, né, Michel? Acho que você vê a qualidade do produto, você vê como é bem feito. Exatamente. Tudo na sua frente. Por isso que o nome é o Macarrão ao Vivo. Macarrão ao Vivo na cidade é Le Maqueron, com certeza. Le Maqueron. E me diga uma coisa, para levar também... Sim, Marcelo. Esse ano a gente não está trabalhando com a entrega ainda, certo? Mas você vem para a fila, você leva sua quentinha para casa. Com certeza, a partir do próximo ano, delivery também para todo mundo. Comer um macarrãozinho em casa, quentinho, sem sair do lugar. Muito bom, amigo. Parabéns. Sucesso mais ainda, né? Com certeza. Muito obrigado, Marcelo. E estamos aí... aguardando o pessoal de casa. Com certeza, com certeza. Vamos vir todo mundo para cá, pessoal. Valeu, obrigadão. Sucesso. Valeu, Marcelo. Fique ligadinho, o programa Multimídia ficou com água na boca, então venha pra cá, macarrão ao vivo pra você no Multimídia.